Capítulo 4. O capitão da marinha Morgan Mão de Machado. A poeira baixou e o silêncio no pátio da marinha foi quebrado apenas pelos gemidos de Elmepo, o filho do capitão Morgan, ainda desacordado. Os soldados, antes confiantes, agora pareciam um grupo de estátuas, seus olhos fixos em Luffy. O jovem de chapéu de palha, com um sorriso vitorioso, virou-se para Zoro, que permanecia amarrado ao poste, mas com um brilho de interesse em seus olhos. "Certo, Zoro!" Luffy exclamou, com sua voz carregada de entusiasmo. "Agora é só te desamarrar." Kobe, no entanto, interveio, seus óculos escorregando um pouco pelo nariz enquanto ele tremia. "Luffy, não podemos simplesmente desamarrá-lo. Isso é uma base da marinha. O capitão Morgan vai descobrir." Luffy apenas deu de ombros, sua despreocupação inabalável. "E daí? Ele vai ter que lidar comigo. Eu sou o cara que vai ser o rei dos piratas." Enquanto Luffy se aproximava de Zoro, o capitão Morgan, o tirano de Shellstown, fez sua entrada. Ele era um homem imponente, com um queixo protético feito de metal que lembrava um machado e um olhar frio e autoritário. Sua presença era tão pesada que até mesmo a brisa parecia cessar. Soldados tremiam ao seu redor e a atmosfera de medo que ele impunha era quase palpável. Ele era a própria imagem da opressão. "O que está acontecendo aqui?" A voz de Morgan ecoou pelo pátio, como um trovão. Seus olhos, afiados como lâminas, percorreram a cena, parando em seu filho inconsciente e no jovem pirata que ousava desafiar sua autoridade. "Elmepo, o que você fez com meu filho?" Um dos soldados gaguejou, apontando para Luffy. Capitão Morgan, foi ele, aquele pirata insolente." Morgan virou seu olhar penetrante para Luffy, seu queixo de machado brilhando sob o sol. "Um pirata, é? Você ousa invadir minha base e atacar meu filho? Você não sabe quem eu sou?" Luffy o encarou, seu sorriso desaparecendo, substituído por uma expressão de seriedade. "Eu sei que você é o capitão Morgan Mão de Machado, e eu sei que você é um tirano que maltrata as pessoas e não respeita a justiça." Uma onda de choque percorreu os soldados. Ninguém, absolutamente ninguém, jamais havia ousado falar assim com o capitão Morgan. Morgan cerrou os dentes. "Seu pirralho insolente, você vai pagar por essa audácia! Soldados, prendam-no e executem Roronoa Zoro imediatamente! Ele é um criminoso perigoso que só serve para ser um exemplo!" Os soldados, apesar do medo, avançaram em direção a Luffy, suas baionetas apontadas. Kobe gritou: "Luffy, cuidado!" Luffy, porém, não demonstrou nenhum receio. Seus músculos se tensionaram, preparando-se para a luta. "Zoro, aguente firme!" Luffy gritou para o espadachim amarrado. "Eu vou te soltar!" O primeiro soldado tentou apunhalar Luffy com sua baioneta, mas o corpo de Luffy, elástico como borracha, se esquivou do golpe com uma facilidade surpreendente, seu corpo se contorcendo de forma quase cômica. "Gomu Gomu no Gatling!" Os punhos de Luffy se multiplicaram em uma sequência rápida de golpes, atingindo vários soldados ao mesmo tempo. Era como se uma metralhadora de borracha tivesse sido ativada. Os soldados caíram um a um, atordoados e nocauteados, sem entender o que os havia atingido. Morgan, vendo a facilidade com que Luffy lidava com seus homens, cerrou os punhos, seu rosto se contorcendo de fúria. Ele mesmo avançou, brandindo o machado que substituía sua mão. O metal reluziu no sol, uma ameaça mortal. "Eu mesmo vou acabar com você, seu pirrádio!" Morgan rugiu, sua voz carregada de ódio. Ele lançou um golpe horizontal com seu machado em direção a Luffy, um ataque que poderia cortar um homem ao meio. Luffy, com a agilidade de um felino, se esquivou. O machado de Morgan rasgou o ar onde ele estava um instante antes. "Você é lento, mão de machado!" Luffy provocou, sua voz ainda alegre apesar do perigo. Morgan continuou seus ataques, cada golpe com a intenção de matar. Luffy, no entanto, parecia dançar ao redor dos golpes, seu corpo se esticando e encolhendo, impossível de ser atingido. Ele era um borracha, e a lógica do combate não se aplicava a ele. Kobe, que observava a luta com o coração disparado, sentiu uma mistura de pavor e admiração. Luffy, apesar de seu tamanho e sua natureza aparentemente despreocupada, era incrivelmente forte e habilidoso.
Zoro, agora! Luffy gritou enquanto se esquivava de um golpe de Morgan. Ele saltou em direção ao poste onde Zoro estava amarrado. Morgan, aproveitando a distração, lançou um golpe diagonal com seu machado, visando as costas de Luffy. A lâmina afiada desceu com velocidade. Mas Luffy, com um reflexo impressionante, esticou seu braço esquerdo para agarrar o poste, usando-o como alavanca. Ele se puxou com força, liberando a corda que prendia Zoro com a pressão. Ao mesmo tempo, ele chutou o machado de Morgan com seu pé de borracha. O machado voou da mão de Morgan, caindo longe com um baque metálico. Zoro, finalmente livre, caiu no chão com um baque, mas rapidamente se levantou, seus olhos fixos nas 3 espadas que estavam a poucos metros dele. "Minhas espadas!" Zoro rosnou, avançando para pegá-las. Ele agarrou as 3 katanas, uma delas sendo a lendária Wado Ichimonji, um tesouro que ele carregava em sua boca. Morgan, em pânico, percebeu o perigo que a libertação de Zoro representava. Não, ele não pode pegar as espadas! Mas era tarde demais. Zoro já estava com suas 3 lâminas, uma em cada mão e uma em sua boca. Sua postura imponente, sua aura de caçador de piratas se manifestando plenamente. Santoril! Estilo de 3 espadas! Zoro avançou em direção a Morgan com uma velocidade incrível. Seus movimentos eram precisos e letais. Morgan, que havia perdido seu machado e estava em desvantagem, tentou reagir, mas já era tarde. Onigiri! Corte do demônio! As 3 espadas de Zoro cortaram o ar em um padrão circular, um ataque poderoso e devastador. Morgan tentou bloquear com seu queixo de machado, mas o impacto foi esmagador. O metal protético se estraçalhou e o Capitão Morgan foi lançado para trás com força, caindo inconsciente ao lado de seu filho. Um silêncio total se instalou. Os soldados restantes, aterrorizados, largaram suas armas. A tirania de Morgan havia chegado ao fim em um instante. Luffy sorriu satisfeito. "Isso foi incrível, Zoro! Você é muito forte!" Zoro embaiou suas espadas, sua expressão impassível, mas um leve sorriso se insinuava em seus lábios. "Você não é tão ruim, pirralho. Eu te disse que me juntaria se você me soltasse." Kobe se aproximou, seus olhos brilhando. Vocês derrotaram o Capitão Morgan!" Luffy e Zoro se entreolharam, um novo senso de camaradagem unindo-os. A primeira semente da tripulação de Luffy havia florescido em um espadachim lendário. Os cidadãos de Shellstown, que haviam se escondido, começaram a sair de seus esconderijos, observando a cena com incredulidade. O tirano que os oprimia havia sido derrubado. Uma nova era havia amanhecido na cidade. Luffy virou-se para os soldados da marinha, que ainda estavam em choque. "Agora, vocês podem ser bons marinhos e proteger as pessoas, em vez de seguir um tirano." Os soldados, com um novo brilho de esperança em seus olhos, acenaram com a cabeça. O medo havia sido substituído por um vislumbre de justiça. Enquanto o sol começava a se pôr, pintando o céu de tons alaranjados e roxos, Luffy, Zoro e Kobe caminhavam em direção ao porto. A missão de Kobe de se alistar na marinha ainda estava em aberto, mas agora ele tinha a coragem de seguir seus próprios sonhos. "Então, Zoro, qual é o seu sonho exatamente?" Luffy perguntou, enquanto o vento soprava em seu chapéu de palha. Zoro olhou para o horizonte, onde o vasto oceano se estendia infinitamente. "Eu vou me tornar o maior espadachim do mundo. Para isso, preciso derrotar todos os grandes espadachins que existem." Luffy sorriu, um sorriso que continha toda a promessa do mundo. "Isso é um ótimo sonho, e eu vou ser o rei dos piratas. Então vamos nessa, Zoro. Nossa aventura está apenas começando." Com o som das ondas como trilha sonora, o pequeno barco, agora com 2 novos ocupantes, um pirata elástico e um espadachim destemido, zarpou de Shellstown, deixando para trás a tirania e navegando em direção a um futuro incerto, mas repleto de sonhos e aventuras. A próxima parada e a próxima procura por uma tripulação esperavam-os no vasto e perigoso oceano.